cheguei. O bagulho tá gritando, hein? Tá nada, pode olhar que nós tá. Tá com causa, a gente causa no rolê. Domingão! Vem curtir nosso rolê, louco! Tá ligeiro que domingo é osso! Os caras gostam! Passar aqui, ó, pra não tomar aquela multinha. Tá ligeiro, garupa essas horas. Na verdade não tem hora não, malandro. Os caras querem saber de nada. Raposa velha de guerra, moço. Aquela acelerada, né, o bagulho é gostoso, velho. Eu quero ver vocês ainda fazendo aquele rolê pesado, tá ligado? Com seus amigos. O bagulho é da hora, louco. Tô com pneu novo aqui, né? Meu, pneu é outra coisa. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando ele pra vocês, falando o benefício do meu pneu. Eita, os rodoviários.
novo é foda, filho. Redes sociais, hein, família? Lá? Lá vocês ficam sabendo o que acontece em primeira mão. Tomei um susto agora, hein? Não vou mentir, não. Vou abastecer aqui. Quanto tempo de vídeo? Deixa eu ver. É nóis. Família, se vocês tiverem ideias novas aí pro canal, tipo de vídeo, só deixar no comentário aí que vamos ler todos, certo? E vamos fazer na medida do possível aí pra vocês. E a gente tá como? Eu tô do jeito que o Zé Bobi não gosta. E já miou no corte sem capa, tô de meiota. Jetino Elisa sem capa, tô de meiota.